A Praça do Martim Moniz e a Praça do Intendente Pinamanique estiveram de portas abertas no feriado 5 de outubro, num Open Day que pretendeu mostrar o espaço público renovado. A Câmara Municipal de Lisboa pretendeu assim dar a conhecer uma realidade que tem andado arredada da maior parte dos lisboetas e não só. Na zona de Lisboa existe um parque imobiliário que vai do Largo do Intendente Dom Martim Moniz, disponível para a venda ou arrendamento. Esta operação procurou também estimular a fixação de novos negócios, escritórios e famílias na zona da moraria que possam contribuir para o seu desenvolvimento.